festa na roça. É a festa junina. A fogueira está acesa. Os matutinhos estão dançando. As bandeirinhas estão lá no alto, todas coloridas, enfeitando essa linda festa. Tem também comidas típicas nas barraquinhas. Que delícia! Mas o mais importante dessa festa é a quadrilha, onde todos os matutos dançam com muita animação. Vamos conhecer um pouco sobre a história da quadrilha junina. Você sabia que a quadrilha é de origem francesa? Ela é uma dança tradicional que acontece sempre no mês de junho. A quadrilha, ela é narrada por uma pessoa que se chama o puxador. Ele faz brincadeiras e conduz os casais à dança. Geralmente na quadrilha, o narrador pronuncia algumas palavras de origem francesa, como balancer, alavantur, anarrier. Agora, amiguinhos, que vocês aprenderam alguns significados da quadrilha, vamos ensaiar para a gente poder dançar e fazer a nossa quadrilha? Quando a Kelly me falar alavantur, para frente, anarrier, para trás. Olha a cobra, todo mundo pula. O balancê, todo mundo dançando. Olha a grande roda, pega na mãozinha para fazer a roda. Olha o túnel, segura na mãozinha lá em cima. Vamos lá? Vamos lá, todos preparados para a grande quadrilha? Chama a família para dançar todo mundo junto na grande quadrilha. Alavantur, para frente. Anarrier, para trás. Olha a cobra, amiguinho, pula. O balancê, todo mundo dançando. Olha a grande roda. Pega na mãozinha para fazer a roda. Olha o túnel, mãozinha lá em cima. O balancê, dançando. Muito bem, amiguinhos. Espero que vocês tenham gostado e aprendido muita coisa legal sobre a quadrilha. E continuem dançando com a família de vocês. Beijo! A quadrilha com a nossa família. Vamos lá, quero ver todo mundo dançando bem bonito.